A ideia da exposição, ela veio de uma outra exposição. Na verdade, o nosso laboratório, que se chama Observatório do Espaço Público, ele tem feito várias excursões ao espaço público, né, físico, e a gente, através dessas pesquisas, a gente produz bastante material. Mas, na verdade, efetivamente, a gente só começou a desenvolver esses projetos esse ano. E aí eu participei da exposição agora desse ano, né? Tanto como pesquisadora quanto como na organização da exposição. Foi feita uma primeira exposição há 2 anos atrás, em 2018, e ela está rodando aí o Paraná. Hoje ela está lá no Conselho de Arquitetura e Urbanismo, que falava sobre as questões que emanam do espaço público. E uma delas, talvez uma das que mais chamavam a atenção, eram as condições do nosso chão comum, dos nossos pisos. Então, daí que vem essa perspectiva que o espaço público, né, portanto, o chão, a paisagem do chão, ela pode ser o espelho de quem somos e, às vezes, de quem seremos, porque a paisagem também aponta para o futuro que a gente deseja, né? A ideia foi que cada um apresentasse o seu projeto para os colegas, e aí a gente teve todo um cuidado também para respeitar o que o nosso colega tinha em mente, né, na hora de expor aqueles trabalhos. Nós iniciamos as nossas conversas com debates conceituais, trazendo autores que discutem a paisagem no geral, depois autores que discutem o processo de caminhar, como que ele envolve a sua relação com a paisagem. E a gente foi adensando, se inspirando em alguns fotógrafos também, né? Como a gente já tinha como pressuposto usar a fotografia como instrumento de demonstração dos resultados, nós corremos atrás de fotógrafo que pudesse nos inspirar, né? A partir desses objetos interessantes que eu encontrasse, eu iria ter uma certa licença poética para criar histórias sobre por que aqueles objetos estariam ali, né? Como eles foram perdidos, o que estava acontecendo naquele momento. Acho que o primeiro aspecto a ser levantado sobre a questão da relação da imagem e texto é que todos os participantes foram bastante incisivos na procura por inspiração para os seus trabalhos, né? E eu encontrei diversas coisas, né, além das que foram publicadas na exposição. E aí, na hora de encontrar, eu já ficava tentando pensar nessas pequenas histórias, né? Que cada texto tem uma relação muito, muito forte com as imagens. Então, isso que eu acho que é bonito e que cada participante compreendeu desse projeto, né? De que não basta ter uma imagem, porque ela não fala por mil palavras. As palavras complementam a imagem e isso faz com que a relação entre elas se estabeleça de modo muito forte e que enriquece a perspectiva do olhar, né? Observatório, ele nasceu a partir de uma preocupação científica. Então ele nasce junto com projetos que foram aprovados junto ao CNPq, né, editais de fomento de pesquisa. Ele é um laboratório de pesquisa. Então, ele reúne diversas pessoas que têm interesse em temas relacionados ao espaço público. Tem alunos da graduação, como eu, né, outros alunos da graduação de arquitetura. Tem também alunos da pós-graduação em planejamento urbano e também da pós de geografia. Tem alunos do mestrado, né, tem alunos do doutorado, tem alunos que ainda não entraram no, na pós, mas estão querendo, então já fazem parte ali das pesquisas do observatório. E a gente entendeu que, com o passar dos anos, que às vezes um produto artístico que
dê conta, ou que toque nas questões que a gente trabalha com a ciência, né, com as pesquisas científicas, ele às vezes ele é tão ou mais importante que um artigo, que um produto, vamos dizer assim, mais clássico da ciência, né? A relação do Floriscapes com o observatório é justamente isso, né? É mostrar um pouquinho de algo que a gente tem feito, de uma pesquisa que a gente tem feito, e daí mostrar também que todo mundo pode ter esse olhar mais poético sobre o espaço público, sabe? Se a gente realmente vivencia ele, presta atenção e para observar, todo mundo consegue encontrar um pouquinho de poesia aqui e ali, encontrar paisagens bonitas ou interessantes, inusitadas. A forma de exposição com essa pegada artística, ela revela uma maneira bem interessante de a gente fazer esse contato com a sociedade, né? Inclusive, a intenção do Floorscapes agora, futuramente, né, nas próximas edições, que terão próximas edições, é criar talvez um projeto colaborativo, né? Então, chamar mais pessoas para participar e para desenvolver seus projetos.